Fala galera, começaram mais um vídeo pra vocês aqui no meu canal Marletezinho WR. Hoje nós vamos fazer, hoje nós vamos fazer um churrasco lá no meio do mato, lá na floresta assombrada, mano. Nós vamos lá, né não? Gravar. Bora lá, bora lá, bora lá. Bora! Nós vamos gravar. Será que não é maçã? Maçã. Pra vocês. Dá um. Eita, cria. Parece biscoito queimado, né, tropa? Parece biscoito queimado. Parece biscoito queimado. Dá pra mim de novo. Aí, dá cor de Biel e de Mano 6. Parece biscoito queimado. Me dá aí, rapaz! Me dá mais um. Dá um aí. Dá pra ele, cara. Dá aí, cara. É o meu. Caô, me dá aí. Dá ele, cara. Dá aí, cara. Agora eu quero mais, não dá a mão dele não. Me dá aí. Eu vou ter que dar dois pra tu. Bora. Ah, só um, cara. Um foi, tô com dois. Não. Só nós vamos, né, Zó? Bora logo. Bora. Mas tá gravando pro canal dele. Foi mãe. Nós fizemos uma churrasqueira. Acabou com tudo. Como que nós vai? Epa! Tijolo! É, pra fazer a churrasqueira. Um aí. Bora, Bia! Ô, ué! Bora! Do madeira. Hã? Do madeira não. Os madeira vai pegar fogo, cara. É melhor vai pegar fogo. Então bora. Falei, já deixa o like, se inscreva no canal, ativa o sininho de notificações. Segue o canal de Wesley, o Wesley RTzinho WR. Ele tá com o mesmo inscrito do que eu. Ele tá com 29 e eu tô com 29 inscritos. Eu tô com quanto? Mas ele tá com, não sei, esqueci. Não vi mais seu canal. E segue o canal de vocês também, Maná RTzinho. Mas eu acho que tá bem com 12. Tá não, tá com mais. Ah, tá. Quando eu vi, ele tava com 12. Então não vai, tropa. Tu já deixou o like, se inscreva no canal, ative as notificações. E aqui que é a floresta assombrada. Mano, aqui, mano, mora quase perto da nossa casa, mano. Aí nós vamos aqui, ó. Carretilha do Wesley. Aqui. Nós viemos aqui, botar fogo somente. Aí nós tá indo. Nós temos que vir de arma, hein? Que nós tá precisando. Aqui é a floresta assombrada, tropa. Aqui, ó. Mano, é um lugar muito assombrado. Tropa, nós vê passos andando aqui na floresta. Mano, não é palhaçada, mano. Um dia desse eu vou gravar pra vocês. Mano, começa a andar passo aqui, mano. Hoje mesmo eu vi uma pessoa passando lá embaixo, lá assim, ó. Lá embaixo, lá andando. Aí a gente respondeu, quem é? Não é? Não apareceu, mano, mas é assim. Então nós vamos gravar. Tá bom? Então nós vamos gravar o nosso conteúdo aí. Nós vamos botar fogo aí. Não, deixa fogo, bota. Grava aí pra mim, uai. Calma. Grava aí pra mim. Não gosta aqui não. Tem que tomar cuidado. Seguro pra fazer isso. Então, tropa. Ninguém bota isso. Então, tropa. Já deixa o seu like, se inscreva no canal, ative o sininho de notificações pra não deixar nós fraco, mano. Não tem que deixar forte, tem que deixar nós forte. Então é isso, tropa. Fazendo uma... Se prepara. Fazendo uma... Ué. O Bia vai gravar pra mim aí, que o Wesley tá comendo. Come aí, cachorro. Ah, não, vai gravar, ó. Aqui, fogueira. Bora fazer a fogueira. Mostrar a fogueira. Tem que pegar a madeira, tropa. Bora pegar pela floresta. Ó, a fogueira. Bora andar, tropinha. Tropa, nós vamos ter que pegar madeira na floresta. Minha câmera vai ficar aqui. Toma. Não. O fósforo, né? Melhor? Toma. Não vai lá depois. Então bora pegar madeira pela floresta pra nós botar fogo, tropa. Nós vamos procurar
O negócio era pra me pegar o tripé de gravar, mano. Gravar assim pelo celular segurando é muito ruim. É mais difícil, tá ligado? Ah, não, vai pegar aqui agora. Não pode pegar isso aqui também, tropa. Isso aqui, ó, é vaso de barro. Mano, tá abandonado, olha. Nem sabe. Mano, isso aqui deve ser de macumba, hein? Olha aqui. Depois eu vou gravar melhor pra vocês. Era? E é bastante antigo. É mesmo. Bora gravar essa Bastante antigo. Segura aqui, Bel. Segura aqui. Uma olhada. Você não Filma aí, sabia. filma aí. O pote Olha. mudou. O pote. Acho que é Mas bota bem de isso aqui macumba, mano. Macabro. Acho que é Então, bem ó, de quem tá macumba. fazendo a fogueira é Vinícius aí. Tropa. Se ele assiste meu canal também. Biel também. O Wesley também. Tamo nas companhias deles. Nós tá gravando aí pra vocês. Marlo, nós podíamos Marlo, botar mano. assim, olha. Que nem assim, ó. Botar um aqui, outro aqui, que é tipo uma casinha aquela que nós fazia. Assim, ó. Marlo. Os negócios assim, olha. É até bom. Sim, olha. Marlo. É tacar fogo que espanta os mosquitos. Marlo, fazer assim, mesmo? olha. Aí não vai fazer aqui, Fala pô. sério. Fazer Aí assim, nós vamos fazer ó. exatamente aqui. Assim. Cadê a fogueira? Mano, se prepara que nós vamos passar até a noite aqui, hein? Nós vamos ficar aqui até de noite, hein? Até escurecer, nós vamos gravar Caçadores de Lenda ainda hoje, hein? Se prepara, não vai sair daqui hoje, não. Só de noite que nós vai. De noite não, depois de nós gravar um monte de conteúdo. Tanto, nós aí. Nós vamos passar até quase de dia. Mas nós tem que andar. Então, quase não tá ajudando nada. Por aí. Nós vai acampar aqui, né? Olha lá, Juan? Juan! Não, Cauã. Pô. Ah, não, é Juan mesmo. Um branquinho. Não. É sim. Juan! Acho que é. Não, cara. Não. Olha lá, viu? É um neguinho ali branquinho, viado. Vai lá ver, mano. Aqui, ó. Mano, fazendo a fogueira. Caraca, tava filmando a bunda de Vinícius. Mano, vai dar não. Bora botar essas madeiras tudo. Meu irmão, não corte. Jogar em cima. Não, vai fazer assim, ó. Melhor. Calma. Pega os matos primeiro, pra botar. Os caras Pega estão aquele pegando. mato ali. Mas a César também tá ali gravando. Não tá fazendo nada. O Wesley aqui, ó. Filma aí, Só comendo. Pegar o mato, vou botar aqui. Não aperta aqui, não aperta. Não deixa cair. Eu vou caçar madeira. Aqui tem madeira já. Já não. Daqui. Tá muito fora. Os menores só vai pro campinho quando nós sai. Porque nós é o terror da bola, né? Mas é terror, então. Hoje a gente já entramos na porrada com o menor lá, hein? Nós pegamos de porrada, O né? do PL quer ser sem sentimento, Esquece. Chega mais pra trás, ué. Na porrada. Ouviu, Wesley? Chega mais pra trás pra pegar todo mundo. Mas pode servir pra alguma Cadê Olha a o voz? que que- Tá vocês? Calma. Calma, bora botar mais coisa. Tá com tudo, ué? Calma. Machuca. Ali, tropa. Também tem negócio ali, ó. Quando acender... Vermelho ali. Tá amarrado, tropa. Vamos ali, bora ali. Segura, mano. Filma o Erlen. Calma aí, deixa eu ir na frente. Daqui, me dá agora. Será que você vai filmando aí de trás? Olha o que eu fiz, tropa. Olha. Olha. Esquisito, hein? Monte de mijo. Rela não Não. é mijar não, mano. Ó. Rela não. Acho que... Cara, acho ser muito difícil de mijo, cara. Não é mijo, não. Olha, tá jogando bem com a bola de Vitor. Deixa. Não pode gritar no vídeo. Bora. Isso aqui é o quê? Rela não. Aí, meu tropa. A floresta é tudo fechado. Tô sabendo não. Fazendo uma cumba. Ali, mais. Mano! Aqui é uma floresta cheia. Bora logo. Vem cá. Anda aí.
Tinha gente morando aqui. Mano, vocês viram ali, tropa. O bagulho Aqui, muito ó, ruim assim ali. que eu tava falando a fogueira. Então é nóis, tropa. Vou terminar esse vídeo, depois vou fazer o vídeo da fogueira. Então é nóis, falamos nóis. É nóis e fui.